chegando agora num lugar bem especial aqui no Quinjo. Carlos, você vai adorar esse lugar. E você vai me ajudar a desenrolar, claro, o que, que eles estão falando, né? Mas tenho certeza que você vai adorar. É aqui, ó. Ni hao. Oi! Yo. Tudo bem? Ni hao, ni hao. Gente, a gente tá aqui na barraca do hambúrguer chinês com o seu Yan. É algo que eu provei nos últimos meses, assim, é uma coisa muito, muito, muito especial. Mas antes da gente saber exatamente o que é um hambúrguer, eu quero trocar essa ideia muito, muito legal aqui com o seu Yan. Então, queria, Carlos, com a sua ajuda, perguntar como surgiu essa ideia. Bom, primeiro, antes de tudo, o que ele fazia antes na China? Se ele já trabalhava com isso? Ou se foi uma coisa que ele veio aqui no Brasil? Como foi? Ele fazia, era cozinheiro mesmo. Era cozinheiro. E aí o senhor tinha essa expertise já de fazer esse lanche específico? O senhor fazia pratos mais elaborados? Como era que o senhor trabalhava? Eu não sei se você faz o que? Chama fan. Ele fazia pratos de massa, né? Ah, entendi. Tipo de macarrão, essas coisas. E como veio a inspiração de fazer exatamente esse prato, assim? É uma coisa que ele comia desde criança? É uma coisa que ele tem uma memória afetiva? Como funciona? Por que você escolheu esse prato? 你小时候吃这个吗？还是？是的，我小时候大小就吃这个。这个在中国的历史是很几千年的历史。E esse sanduíche tem uma história milenar. Ah, é? Qual é essa história? 你能说一说关于这个肉夹馍的？ 什么时候开始？你说一千年的故事。这个肉夹馍呢，是在中国有两千年、两三千年的历史。你妈的2000年，两三千年的历史。来自中国的西北部。那那part norte da China。 Entendi. E ele teve alguma dificuldade de encontrar os ingredientes aqui no Brasil da mesma forma que na China? 在巴西，如果你要做这个的话，你找到那些材料吗？容易吗？ 没有全部，有一部分要从中国过来。 Não tem tudo, tem uma parte que ele tem que importar da China. E como, eu sei que ele não vai entregar todos os segredos pra gente, eu nem quero, porque eu quero voltar aqui 1 milhão de vezes ainda. Mas como é preparado, como é feito? Como é preparado? 肉的话，我要提前12个到15个小时。 A carne, 12 a 15 horas antes. 然后要清洗，要腌制。 Tem que preparar toda a carne. 需要的时间是很长的。 É tempo muito grande para preparar todas as fases do preparo da carne. 12 a 15 horas. Quando vocês vierem aqui no Quinjo, vocês vão colar aqui na barraca do hambúrguer chinês. E aí a cena do crime é essa aqui, ó. Tem um caldeirão maravilhoso com várias carninhas, vários molhos, várias pimentinhas, várias especiarias, a chapa. E aí ali é onde a mágica acontece. Então, você pode comer um, ver como é feito? Uma chega, Kaima. Agora tá quente. Perfeito. Ele vai preparar pra você. Lindo. Então, quando eu vim aqui pela primeira vez, quem me introduziu na arte do hambúrguer chinês foi o Lucas, meu amigo, valeu, obrigado por ter me explicado. E ele tem uma técnica toda especial, que eu já fiquei prestando atenção várias vezes como ele faz. Então, gente, vai vir de dentro do caldeirão, vai vir um pedaço de carne, que é uma mistura entre carne e um pedacinho de gordura, que vai dar aquele sabor realmente muito, muito especial. Então ele vem aqui, ó, com o cutelinho, batendo. Agora o pedacinho de gordura. Olha só, isso é que vai dar tipo aquela cremosidade, aquela untuosidade dentro. E aí bate, bate, bate. Aí ele joga um pedacinho de pimentão verde cortado bem fininho. E o legal é que eles cozinham sempre com esse cutelo. Não tem faca pequena na culinária chinesa, né, Carlos? Eles sempre usam esse cutelão, independente do que eles forem fazer. Agora, na sequência, entra o coentro, que é a minha parte predileta.
Se você quiser sem coentro, acho que você pode pedir, mas na verdade eu nem recomendo. Eu recomendo que você coma com coentro mesmo, porque é o original. Aí, ó, ele mistura tudo. Joga um pedacinho do molho no final para dar aquela suculência, para o negócio ficar bem molhadinho. Enquanto isso, o pão já tá aqui na chapa esquentando. Olha! Olha que legal essa parte. Ele pega o pão e ele vai cortar o pão, mas ele não corta o pão até o final. Ele corta, ele faz tipo uma bolsinha dentro do pão. Olha o movimento do cutelo. Tá vendo? Ó? Porque aí no fundo não fica vazado e aí não pinga. Olha só, malandro. Nossa senhora, isso é bom demais. Olha aí. Olha que coisa maravilhosa. A minha mão já tá assim, ó. Já tô querendo agarrar ele. Quer dar? Manda pra mim. Então, ó, gente. Ó como é lindo, ó. Tem os pedacinhos de carne, os pedacinhos de gordura, o coentro, o pimentão. Carlos, foi mal, cara. Já, o seu tá vindo, já. Vou ter que dar uma mordida nesse. Vai lá. Ó. Uma marcha. Você sente o porco, o tempero do porco, o coentro, o pimentão, as especiarias. É tudo um equilíbrio muito, muito, muito delicado. É divino. É divino. Eu vou ter que dar mais uma mordida. Agora, Sr. Yang, depois que a gente viu como essa delícia é feita, é montada, fica pronto pra gente comer, a gente pode acompanhar aí dentro como é que a gente faz a parte da massa? Você pode apresentar como é que a gente faz? Vamos lá, então. Já caímos pra parte de dentro aqui, já tô aparamentado de máscara, luva. O senhor Yang tá aqui com um pedacinho de massa. Agora, pergunta para ele exatamente o que a gente vai fazer aqui. Vamos fazer o que agora? Ó, chegou. Essa aqui. Você vai apertar. Certo. É. Sim? Tá bom, né? Aqui tá sim. Bom. Mais. Aqui. Mais pequeno. E apertando e girando, né? É. Olha, que legal. E ele vai ficando, gente, nesse formato de cumbuquinha mesmo. E o que é responsável por fazer esse formato de cumbuquinha é esse rolo de macarrão, digamos assim, que é um pouquinho diferente. Ele parece uma agulha de tricô, né? Ele é bem mais fininho na ponta e gordinho no meio. Então, conforme a gente vai arredondando, a gente vai fazendo... Ele vai ficando mais redondinho. Tá certo assim? Pergunta pra ele se tá certo. Sim, anda, Kaima. Ok, tá bom. Tá bom? Tá bom. Então a gente vai colocar... Mudando. Os bonitões aqui. Aqui. Uhum. Aí a gente vai colar pra lá, vamos pra lá? Calma. Uhum. Vamos lá, pessoal. Mais? E mais pra você? Pega um pra mim. Aqui. Aqui. É isso. Fazer a cumbuquinha. Ah, e aí vai esticando. É isso, ó. Pequeno, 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 pequeno. Ó. E mais. Olha, que legal. Só. Aqui. Cara, é impressionante. Aqui. Aí vai girando no meio, não, ele vai, as bordas desfazem. Ó, aqui.
Mas tá meio farzó. Tá meio farzó. Não tá conseguindo, né? Tô conseguindo, vou conseguir. É, já aí, ó. Vamos, já aí, ó. Ó. Não. Tá bom, tá bom. Como é que você faz? Aqui. Você sabe, né? Olha, parece que a coisa toma conta na mão, toma vida na mão dele. Ó. Como a beleza da prática é tudo. Olha. Oh, agora sabe aqui? Aham. Aperta? Tem. Isso. Esse aqui também? Aqui tá bom, sabe que... Ah! Mas, me focou. Posso fazer com esse? Isso, que bode. Aqui? Você, aqui. Epa! Oh! Tá bom, mais um. Tá bom? Tá bom. Aqui. Também. Mais a pele. Que focou mais. E aí a gente vai deixando bem douradinho e aí depois que vira só. Sim. Tá lá o chá. Muito legal. Então, ok. O que a gente faz? A gente fez primeiro de um lado, aí quando ele fica douradinho do outro, vira, aí bate na chapa. Como esse aqui. Posso? Tá bom. Tá bom. Aí. Pode. Oi. Isso. Bom? Não muito. Não muito. Não é aqui, né? Tem, tá bom. É, pequeno, pequeno. Pequeno. Tá bom. É, chique. Nessa parte aí eu consegui me garantir melhor. É, aqui é melhor, né? Aqui. Muito grande. Então, ó, o meu já não passaria na experiência. Ó, o primeiro ficou com a borda muito grande, o segundo eu consegui acertar mais e já tá com a borda menorzinha. Agora? No forno um pouquinho, né? Ah, ele vai pro forno ainda. Vai um pouquinho. Mais, pra o miolo, o né? Miolo dele ficar completamente assado. Uhum. Ó. Oh. Ah, ele vai direto em cima da grade. Quanto tempo? 5 minutos. 5 minutos, pra terminar de assar no centro. Uhum. Tá bom? Ok. Então, gente, esse foi como é que a gente faz o pãozinho do hambúrguer chinês. Essa coisa maravilhosa, quando vocês vierem no Kinjo, por favor, venham provar, vale a pena demais. Sr. Yang, muito obrigado por ter recebido a gente. Obrigado. Foi um prazer. Valeu mesmo. E esse foi o nosso rolê aqui no Mercadão. Espero que vocês tenham curtido. Vejo vocês no próximo programa. Valeu, gente.